O frio pode ter sido a causa da morte de um morador de rua em Divinópolis, no centro-oeste do estado. A cidade registrou mínima de 8 graus durante essa madrugada. O corpo do morador de rua foi encontrado em uma das esquinas mais movimentadas do centro de Divinópolis. Uma das hipóteses é a hipotermia, por conta do frio durante a madrugada. O fato da hipotermia, ela é uma das causas de parada cardíaca, né, em adulto, que tem que ser avaliado, sim, mas tem que ser investigado, levar para o IML. A princípio não tinha nenhum sinal de violência no local, que a gente poderia, né, ser uma das causas também. Mas, a princípio, a gente não consegue definir. Equipes da Secretaria de Assistência Social, que acompanham a situação dos moradores de rua em Divinópolis, também estiveram no local. Segundo a Prefeitura, nesta época de frio, o número de vagas nos abrigos da cidade aumentou, mas muita gente recusa a ajuda. Todos os serviços de acolhimento, eles possuem regras básicas, como horário para entrar, horário para retornar quando dão alguma saída, regras como proibição do uso e do consumo de álcool e drogas dentro das instituições. E aí muitas vezes a gente encontra uma dificuldade de adesão por conta dessa questão das regras, né? Deles não conseguirem se adequar às regras dos serviços. Mas nesse período de frio intenso, a gente está intensificando as abordagens, né? Para que a gente consiga sensibilizar o máximo de pessoas para que elas vão, então, para os nossos abrigos, nossas casas de acolhimento.